Vou contar uma história para vocês. Mas, como todo bom contador de histórias sabe, primeiro é melhor ter certeza de que o público está preparado. Estão todos aí bem sentadinhos? Tem alguém que queira ir ao banheiro? Ah, o senhor. Lá atrás, é? Bom, então se segura aí. Estão prontos? Você merece uma nova canção. Escuta aí! Batendo palminhas pra agradecer a Deus por mais um ano de vida. Canta comigo assim. Hoje é um dia especial. Parabéns para você. É o seu aniversário. Os seus amiguinhos estão aqui para juntos com você.
sozinho.